Está no ar o programa Você Merece Ser Livre pela TV Clique Brasil. O nosso programa, meu nome é Robson Gonçalves, eu sou Master Coach, escritor e também empresário. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre desenvolvimento humano. O tema do nosso programa hoje, vou pedir para a nossa produção colocar aí embaixo, inteligência financeira e inteligência emocional. Eu sou presidente também do Instituto Você Merece Ser Livre, onde a gente ministra cursos de formação em coaching, cursos de inteligência financeira, de PNL, programação neurolinguística, física quântica. Então hoje nós vamos bater um papo sobre dois assuntos muito importantes. Gostaria de agradecer a todos os nossos seguidores, os telespectadores, Tiago Oliveira aí do Rio de Janeiro, um abraço para você, sempre conectado com a gente, Sandra de Ibiúna, todos os nossos amigos de Porto Alegre. Temos um amigo, Amador Barrientos, ele é do Chile. Ele falou: Robson, amigon, eu assisto o seu programa e você não fala nenhum oi para mim. Então um abraço para você aí, Amador, pessoal aí do Chile, um abraço para vocês. Vamos começar o programa hoje falando sobre inteligência financeira. Quando você ouve a palavra inteligência financeira, o que que vem na sua cabeça? O que que você pensa? 95% dos brasileiros estão inadimplentes, estão endividados. Por quê? Eu sempre faço uma pergunta nas palestras: existe crise? Eu mesmo respondo: a crise não existe. A crise está na cabeça das pessoas. Então hoje eu vou ensinar para você um módulo de inteligência financeira. Como fazer para você poder realmente ter inteligência financeira? Será que vale a pena, Robson? Será que se eu conseguir treinar minha mente para ser mais inteligente financeiramente, eu vou conseguir sobrar dinheiro, eu vou conseguir prosperar? Porque a palavra certa é essa mesmo: está te faltando inteligência financeira. Se você está endividado, é porque você não tem informações adequadas sobre o dinheiro. Eu fiz a leitura de um livro chamado Fazendo as Pazes com o Dinheiro. Esse livro é do Dr. Laí Ribeiro. E esse livro, ele me deu muitos insights. E realmente eu percebi que eu tinha raiva do dinheiro. E quando você tem raiva do dinheiro, o dinheiro ele não sobra mesmo, ele vai embora. Aí as pessoas têm aquele discurso, né? Eu não sei o que eu fiz com o dinheiro, né? Recebe ali no dia 5, no dia 6 já está sem dinheiro. Você tem raiva do dinheiro, você se livra do dinheiro muito rápido, né? Então a inteligência financeira faz com que você comece a ter mais dinheiro. E como que funciona isso, Robson? Dá para aprender? Será que realmente ter sucesso não é para uma minoria das pessoas? Será que todo mundo consegue? Eu já contei a minha história para vocês aqui no programa. Eu nasci e fui criado num barraquinho, numa comunidade. Quando eu conheci PNL, que é Programação Neurolinguística, que eu entendi que eu tinha uma programação de pobreza, que eu tinha uma programação de favelado dentro da minha mente, que eu precisava mudar isso, senão eu ia continuar morando lá na favela, eu percebi que eu precisava fazer uma limpeza mental e eu precisava ter novas informações. Eu preciso aprender coisas novas sobre finanças, que é entrada e saída, que é passivo, que te tira dinheiro, e ativos. Então hoje, nesse primeiro bloco e um pouquinho do segundo, eu vou falar só de inteligência financeira para você. Eu tenho muitos clientes, eu atendo muitos clientes, empresários. Você que é empresário, quer contratar a gente para fazer um coach financeiro com a sua empresa, para você aprender a investir melhor, para você aprender a sobrar dinheiro, para você aprender a fazer o seu negócio andar, você precisa da ajuda de um coach. Então eu sou um master coach hoje, e eu atuei muito na área de coach financeiro. Então eu aprendi os caminhos, eu usei as ferramentas do coach financeiro para que eu pudesse prosperar. Hoje eu sou empresário, eu tenho vários tipos de negócio.
Eu tenho uma franquia onde eu distribuo cosméticos e perfumaria para o Brasil inteiro. Hoje eu tenho equipes dentro do marketing multinível, onde me rende bônus mensais. Hoje eu tenho o meu negócio de coaching, onde eu estou sempre atendendo clientes de coach pagantes. Hoje eu faço palestras e eu ainda sobra tempo para me poder fazer filantropia, que é uma parte muito importante das finanças. A primeira coisa que eu quero te ensinar é filantropia. Você precisa fazer um planejamento em cima de filantropia. O que que é isso, Robson? Olha, faz um acordo com Deus, com o universo, seja lá o que for que você acredita. Tudo que você ganhar com esse projeto que eu estou ensinando para você aqui agora, esse novo programa de financeiro que eu estou te ensinando agora, você vai doar 10, 15, 20. Eu costumo trabalhar com 30%. Você vai doar 30%. Mas para quê, Robson? Você vai doar. Seja para sua igreja, seja fazer um trabalho filantrópico de comprar cesta básica e doar para quem precisa. Eu estava conversando aqui com a Mauri, que é nosso diretor aqui na TV, antes da gente entrar no ar, que hoje nós temos uma preocupação, né? Qual é a próxima viagem que eu vou fazer? Qual que é o próximo carro que eu vou ter? Né? Eu preciso sobrar um dinheirinho para me comprar um terno novo. Oh, estou precisando trocar o tênis, estou precisando comprar um celular novo, né? Assim. E o Amaury falou, é verdade. Eu falei, Amaury, você acredita que tem pessoas, eu faço palestras em ONGs, cobro 1 quilo de alimento nas palestras e levo para as ONGs. Tem ONGs que quando eu chego com os alimentos lá, Robson, a nossa despensa estava vazia. Tem pessoas que não sabem o que vai comer amanhã, por exemplo, né? Então, empresários conscientes são poucos que fazem trabalho de filantropia. Por isso que tem tanto empresário quebrando. Os empresários que ele entende, que eles fazem um trabalho social, que eles fazem parcerias com entidades e ONGs, ele tem uma possibilidade de crescer mais. Mas vamos às dicas de inteligência financeira. Por que será que você gasta muito? Você precisa fazer essa pergunta para você. Né? Por que que você gasta muito? Você já não tem dinheiro e o pouquinho que entra você gasta, né? Pode ver, o pobre ele não pode pegar um dinheirinho. Sobrou R$ 100, ele faz o que com esse dinheiro? Vamos ligar na pizzaria? Vai tudo embora. Então isso não é inteligência financeira. Então o primeiro passo para você, anota aí, tá? O primeiro passo da inteligência financeira é você ganhar dinheiro. Você já ganha dinheiro? Você já tem um emprego? Você já tem uma renda? Né? Precisa ganhar dinheiro, tá? Eu preciso ganhar dinheiro. O segundo passo, eu estou ganhando dinheiro, já tenho um trabalho, eu tenho uma renda. Se você não tem trabalho nenhum, vá ganhar dinheiro. Procura alguma coisa para você ganhar dinheiro. Seja emprego, seja vender balinha, seja fazer qualquer coisa para ganhar dinheiro. Não existe inteligência financeira sem dinheiro. Você precisa ter uma renda, tá? E em cima dessa renda, eu vou ensinar como você fazer esse seu dinheiro crescer. Inteligência financeira sem dinheiro não tem como. Então você precisa primeiro ganhar dinheiro, você concorda comigo? Então, se você já ganha dinheiro, você já tem um emprego, você já tem renda, nem que seja o Bolsa Família, tá? Eu estou atendendo uma cliente, eu falei para ela que eu ia fazer o dinheiro dela render. E ela ganha R$ 450 por mês do Bolsa Família. Eu falei, tudo bem, você já ganha dinheiro. É garantido todo mês? Ela falou, é. Então você já tem R$ 450 de dinheiro, ok? Perfeito? Tá. O segundo passo, Robson, eu preciso ganhar mais dinheiro. Eu preciso trabalhar em alguma coisa para me poder ganhar mais dinheiro. Faz sentido o que eu estou falando? Eu tenho uma renda, eu preciso ganhar mais agora. Eu indico para todo mundo o marketing multinível. O que é marketing multinível, Robson? É um negócio de pessoas onde o investimento é mínimo. Você não precisa ter currículo, você não precisa ter dinheiro para você poder investir. Os investimentos são mínimos para você poder começar um negócio de marketing multinível, onde geralmente você vai ganhar aí de 30% a 100% de lucro, tá? Então, você vai fazer esse seu dinheiro render. Então, pega lá uma pessoa que é do Bolsa Família. Falei para ela, você vai investir R$ 50 desses R$ 450. Você vai comprar balinha, você vai revender, você vai fazer alguma coisa para você aumentar o seu dinheiro. Tá? Depois que você começou a ganhar mais dinheiro, você não vai gastar esse dinheiro. Já é o terceiro passo. Vai fechar a torneira. Sabe aquela balinha que você compra para os filhos? Sabe aquele dinheiro que você gasta à toa? Tudo isso você vai guardar. Eu ensino no livro
Você Merece Ser Livre, que aliás é o tema aqui do nosso cenário, nosso programa está com um cenário novo. Você Merece Ser Livre, eu ensino você a criar, a abrir uma conta da prosperidade. Você vai abrir uma poupança e essa poupança você não vai mexer nesse dinheiro. Você vai pegar dinheiro e vai guardar. Sempre que sobrar um dinheirinho, você não vai comprar bala. Eu já cheguei lá no banco, na lotérica, depositar 25 centavos. Por quê? É a conta da prosperidade. Você precisa ter uma conta da prosperidade para você esquecer. Você não vai ficar olhando saldo, nada. Você vai sempre pegar dinheiro e vai colocar lá. Todo o dinheiro que você tiver a mais que sobrou, você vai abençoar ele e vai depositar na sua conta, tá? Não vai gastar dinheiro, você vai poupar. Então você precisa ganhar dinheiro, depois você precisa ganhar mais dinheiro, tá? Isso paga-se caro para aprender o que eu estou ensinando para vocês de graça aqui na TV Clique Brasil. Um curso de inteligência financeira, aí você vai pagar R$ 3.000, dependendo da escola, até mais, tá? Então, o segredo da inteligência financeira é ganhar mais dinheiro, tá? Não gastar e poupar. Você vai poupar esse dinheiro, vai abrir uma conta lá da prosperidade. Aconteceu comigo isso. Eu abri a conta da prosperidade e comecei a guardar dinheiro. Eu trabalho com vendas, então eu vendia o lucro que eu pegava, eu ia guardando na conta e esqueci. Teve uma vez que eu precisei comprar uma casa e eu precisava de uma diferença em dinheiro. Eu fui lá, eu achava que tinha mais ou menos isso pela minha conta na cabeça, assim, de memória. Falava, deve ter mais ou menos isso lá. Quando eu fui lá, tinha o dobro do que eu precisava para pagar a casa. Olha que legal, né? Deu para pagar o restinho da casa que eu comprei e ainda fazer a reforma que precisava fazer. Então chama-se conta da prosperidade. Na época eu morava de aluguel, eu e minha esposa, né? Pagava R$ 500 de aluguel. O que que eu fiz? Eu comprei uma casa, dividi ela no meio, moramos na casa da frente e na casa de trás reformamos e alugamos por R$ 500. Inteligência financeira. Eu parei de gastar R$ 500, eu parei de pagar aluguel para começar a ter um ativo. Ou seja, eu eliminei o passivo. O que que é passivo, Robson? É aquele dinheiro que está tirando de você. Você não tem casa própria, então você acaba pagando um aluguel. Chama-se passivo. Não é dinheiro amaldiçoado, não, tá? É passivo. Então, a gente saiu do passivo de R$ 500 e entramos no ativo. O que que é o ativo, Robson? Eu comecei a ganhar R$ 500 de aluguel. Olha que interessante, tá? Então, você vai ter que ganhar mais dinheiro, depois você precisa não gastar, poupar esse dinheiro, abre uma poupança, tá? Eu costumo dizer nas palestras que ninguém chega milionário gastando como milionário. Interessante, né? É a primeira regra da inteligência financeira. Ninguém chega milionário gastando como milionário. E tá assim, ó, de pobre, sem dinheiro, gastando como milionário. Interessante, né? Então controla um pouco os gastos. Robson, mas como é que eu faço, Robson? Eu gosto de gastar, Robson. Respira, conta até 10 e volta para casa. Você foi numa loja, você viu uma roupa bonita? Nossa, eu gostei, eu vou comprar. Custa R$ 100, volta para casa. Respira, conta até 10, vai para casa. No outro dia você vai ver que a vontade de comprar passou. Então existe um mecanismo na nossa mente, a mídia, ela programou você para gastar, para comprar. Então a gente pega um dinheirinho, já quer fazer o quê? Quer comprar. Esse cartão de crédito que as pessoas te dão um limite aí é a pior besteira. A pessoa começa a passar no cartão, ele tem uma falsa sensação que não precisa pagar. Mas a fatura chega, né? A maioria das pessoas, dos meus clientes que estão endividados, é com cartão de crédito. Então tome muito cuidado. Então você precisa primeiro ganhar mais dinheiro, depois poupar, e aí você precisa investir esse seu dinheiro. Ganhou dinheiro, investe certo, igual eu. Eu comecei a poupar. Eu precisei comprar a casa, precisava de um dinheiro para inteirar. Eu fui na conta da poupança da prosperidade e eu tinha o dinheiro e mais o dobro que deu para reformar, né? Então você precisa criar ativos. Eu indico o marketing multinível, por quê? Porque o marketing multinível você não tem horário, você não tem chefe. As pessoas que te convida para fazer parte da equipe deles, eles te treinam, eles te ajudam, né? Eles te ensinam tudo o que eles fizeram para ganhar dinheiro. Você sempre vai ter uma mentoria gratuita. Então é muito interessante o marketing multinível. Tem várias empresas. Eu desenvolvo uma empresa de marketing multinível que chama-se Grupo LPZ. Eu sou dono da franquia em Cajamar, aqui em São Paulo. Então eu sou empresário em parceria com o Grupo LPZ e formo equipes no Grupo LPZ. Então com R$ 150 de investimento,
você pega R$ 300 em produtos na minha franquia. Então eu já faço esse trabalho de ajudar as pessoas a ganhar dinheiro. Então eu já sou coach financeiro de um monte de gente no Brasil inteiro. Então você precisa, em primeiro lugar, ganhar mais dinheiro, tá? Para isso você precisa trabalhar mais ou aumentar sua fonte de renda. Você precisa poupar o seu dinheiro, não gastar. Para de gastar dinheiro à toa, se controla, tá? Isso é inteligência financeira. E depois você precisa investir, mas fazer investimento certo, sabe? Eu vi muitos líderes do marketing multinível quebrar porque, em vez de comprar um terno um pouquinho mais simples, como ele estava ganhando muito dinheiro, compra um terno lá de R$ 5.000. Para quê? Se o terno de 500 te leva no mesmo lugar que aquele de 5 mil. Então é inteligência financeira. Aconteceu comigo, eu me qualifiquei no nível de diamante na empresa que eu trabalhava, isso há muito tempo atrás. Eu já tenho 18 anos de marketing multinível, tá? E eu precisava, o meu sonho era trocar de carro antes de eu comprar essa casa. Eu já estava ganhando muito dinheiro, 7, 8 mil por mês só de bônus como diamante na empresa. Comecei a juntar porque eu tinha dois objetivos: comprar a casa e também comprar o carro. A minha esposa queria comprar a casa. Eu queria comprar o carro primeiro. Por quê? O homem, ele quer morar dentro do carro, ele não quer saber de casa. A mulher, ela quer a casa, né? Assim. Só que eu tava com um carrinho muito velho. Aí eu quitei esse carro com dinheiro que eu comecei a ganhar no negócio, né? E aí comecei a juntar um pouquinho de dinheiro já com esses conhecimentos que eu estou ensinando para você. Comecei a juntar, poupar, comecei a guardar um pouquinho de dinheiro, mas eu queria comprar o carro, né? Aí surgiu a oportunidade de comprar essa casa. E eu tava com um carrinho bem velhinho. O que que você faria? Você compraria um carro, porque você já estava ganhando dinheiro, 7, 8 mil por mês, ou você compraria a casa? Eu pensei, tá? Ah, eu vou comprar um carro, porque eu comprando o carro, a minha equipe vai ver que eu troquei de carro e eles vão trabalhar mais, vão ficar motivados e eu vou dobrar o meu bônus. E a minha esposa queria comprar a casa, mas ela falou: você que decide, Robson. Aí eu pensei, fui procurar a orientação dos mentores. Os mentores falaram: Robson, compra o carro, porque o carro você vai fazer marketing, você vai se sentir poderoso, todo mundo vai ver que você é o exemplo, né? Aí eu pensei, fui analisar todo esse conhecimento de inteligência financeira. Falei: eu vou comprar esse carro, custa 40 mil, eu vou dar lá, vai, uns 20 mil de entrada, eu vou ficar pagando lá uns R$ 1.000 de parcela por mês, e vai ter seguro, tal. E aí, nesse intervalo que eu estava já me organizando para comprar o carro, apareceu essa oportunidade de comprar a casa. O cara vendendo uma casa muito, muito barata e que muito grande, que dava para me dividir e fazer duas, né? Aí eu pensei, pensei, respirei. Pra você ter uma ideia, eu fiz 15 test drive no carro que eu queria comprar na época, era um HB20. E eu tava doido para comprar esse carro. Sabe quando você sonha com carro? Já tinha feito quadro dos sonhos, test drive. Eu tava muito motivado. Sabe quando você fica assim pegando fogo para comprar o carro? E eu queria comprar o carro ou a casa. Surgiu a oportunidade. Aí eu pensei, chamei minha esposa, falei: olha, vamos fazer o seguinte: vamos comprar a casa, a gente sai do aluguel, né? A casa é grande, a gente divide ela no meio, reforma a casa, aluga a casa dos fundos, a gente mora na frente por enquanto, a gente vai sair do aluguel e vai ter uma renda. A minha esposa: tá bom. Fiz isso e fiquei sem comprar o carro, continuei com o carrinho velho. E isso eu fui muito criticado, porque as pessoas falavam assim: que diamante é você que não troca de carro? Porque todos os líderes do multinível, bonito é comprar o carrão, né? Então o cara quer ter um carrão, não importa. Não, a maioria estão tudo endividado, tá? Os líderes de multinível que você vê com carrão aí estão tudo endividado, porque não tem inteligência financeira. Mas aí eu fiz o com o meu coração, que a minha inteligência financeira me possibilitou na época, né? Fiquei feliz, falei: agora eu vou trabalhar para comprar o carro. Aí trabalhei mais 2, 3 meses, juntei o dinheiro para dar entrada no carro. Falei: agora eu vou comprar o carro. Aí a franquia da cidade que eu trabalhava quebrou. O empresário faliu, não tem inteligência financeira, ele quebrou a franquia. Aí eu pensei: poxa vida, e ele ofereceu para me comprar. E eu tava com o dinheiro para comprar o carro de novo. Falei: não, agora eu tenho que comprar o carro. Porque como é que faz, né? Já faz 6 meses que eu tô andando com o carro velho e como diamante. É vergonhoso para mim. Para você ter uma ideia, todos os diamantes eram convidados para fazer palestra, eu não ia porque eu era o diamante do carro velho. Né? Que diamante é esse que
um líder fake. Eu era aquele cara que não troquei de carro, então eu não tinha status para mostrar para as pessoas. E aí, o que que você de novo faria? Você que está me assistindo. Você aí, Amauri, o que que você faria? Tô com dinheiro para comprar o carro ou eu compraria a franquia da que quebrou, né? Aí eu falei: "Nossa, não tem franquia. Sem franquia, como é que a minha equipe vai comprar produto? Fica tudo muito difícil, vai ter que pedir pelo correio, vai ter que ir lá em São Paulo comprar pedágio, eu acho que a minha produção vai cair. Por outro lado, a franquia é uma outra renda. Fora o negócio do multinível, é uma renda a mais também. Aí eu pensei, fui lá e comprei a franquia. Comprei a franquia, né? Dei a entrada do dinheiro que eu ia dar no carro, dei para o rapaz de entrada e fui pagando para ele por mês. A minha esposa, eu coloquei ela como secretária da franquia, não precisei pagar funcionário. Olha o que é inteligência financeira. O cara quebrou porque ele pagava um aluguel muito alto, né? Numa sala muito bonita. E ele tinha duas funcionárias, porque a franquia dá muito dinheiro, porém você tem que ter inteligência financeira. O que que eu fiz? Eu tirei do lugar onde era a franquia, que pagava 3 mil de aluguel, eu fui para um aluguel de 800, mandamos as duas funcionárias embora e peguei a minha esposa, minha secretária, a secretária mais linda do Brasil, falei para ela: "Você vai ser secretária aqui, mas eu não sei nada, não tem problema, eu também não sei, vamos administrar juntos." Montamos a franquia. Olha que legal. Montamos a franquia. 3 meses depois eu já estava comprando o carro à vista. Eu estava com a renda da casa de aluguel, estava com a franquia que estava rendendo um lucro bacana e eu continuei como diamante. Eu comprei o HB20 zero quilômetro. Você pode andar 30 dias sem placa, né? Eu andei 45 dias sem placa. De tão feliz que eu fiquei. Andei São Paulo inteiro sem placa com o HB20. Olha o que que é inteligência financeira. Eu estou ensinando para você algo muito poderoso. Que você, às vezes, na hora da emoção, você acaba fazendo besteira, você acaba pelo impulso, né? Quem não quer comprar um carro novo, né? Eu tô na mesma situação recentemente. Eu vendi o meu carro para lançar o livro e comprei um carro mais simples. Muita gente já me questiona: "Pô, mas que master coach é você que não tem um carro top?" Né? Só que eu tenho meus investimentos. Tava falando para a Mauri aqui que eu tô querendo ir pro meio do mato. Tô querendo vender duas casinhas que a gente tem pra gente poder ir morar no comprar uma chacrinha no meio do mato lá. Então, muita gente, eles querem ver o que você tem, mas não querem ver o conteúdo que você tem para passar. Então, hoje, as pessoas acham que você ser próspero é você andar de carrão, é você ter uma casa alugada num condomínio muito caro. Então, a maioria das pessoas hoje estão ostentando, a maioria estão quebrados. Eu atendo clientes que mora em condomínios, que às vezes a pessoa, para pagar R$ 200 uma sessão de coach financeiro comigo, a pessoa atrasa 15 dias para pagar, mas ela tá lá com o carro zero dela, morando num condomínio, mas tá quebrada, né? A gente vai fazer um intervalo agora e daqui a pouco eu vou voltar, vou continuar falando um pouquinho, metade do segundo bloco de inteligência financeira, né? E no terceiro bloco inteiro sobre inteligência emocional. Fica com a gente, senão sai daí. TV Clique Brasil. Informação, música, variedades, entretenimento. Olá, pessoal. Sou Glória Frittoli, passando por aqui para te lembrar que vocês não podem perder o meu programa Espaço Livre todos os sábados das 11 às 12 horas. Aguardo vocês. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você vai ver esse vídeo. Eu sou Marcos Alemão, agora eu faço parte da programação da TV Clique Brasil, canal 12, via TV Net, com um programa musical. Então eu quero convidar você, artista, empresário, proprietário de casa de shows, você que trabalha com eventos, entre em contato através do nosso WhatsApp, que é o 011 966434467. Lembre-se, quem não aparece, desaparece. Eu, Marcos Alemão, do rádio, agora para a TV Clique Brasil. Programa Rancho do Jeca. Todo domingo, às 10 da manhã, aqui na TV Clique Brasil. Que vida gostosa é a lida da roça na minha.
Olá, sou Robson Gonçalves, apresentador do programa Você Merece Ser Livre, que vai ao ar ao vivo todas as sextas-feiras às 22 horas e reprise aos sábados às 20 horas. Um programa muito rico em informações, estudos sobre PNL, coaching, desenvolvimento humano e física quântica. Você não pode perder. Às vezes, vivemos nossa rotina no modo automático, por osmose e sem motivação. Fazemos mais do mesmo e sentimos um vazio, que algo está faltando. Pesquisas apontam que mais da metade da população mundial vive nessa situação. Quer sair dessa estatística? O coaching vai te ajudar, de uma forma simples e eficaz. O coaching é um processo que auxilia na busca pelo resultado almejado, seja no lado pessoal ou profissional. O foco principal é suprir o gap entre o que você é e o que deseja ser. Ao longo do processo de coaching, você vai entender mais sobre você e sua maneira atual de lidar com as situações, vislumbrar novas possibilidades de atuação, trabalhar suas competências para alcançar os resultados desejados. Trabalhamos corpo, mente, coração e espírito, com metas, prazos e exercícios. Através do coaching, você será capaz de tirar suas ideias da caixinha e colocá-las em prática. Mas lembre-se, nós apenas mostramos o caminho. É você quem faz acontecer. Venha bater um papo com a gente, tirar os projetos do papel e realizar seu sonho adormecido. The Sanja. Sonhos não foram feitos para ficar no escuro. Olá, estamos de volta. Programa Você Merece Ser Livre. Estamos ao vivo pela TV Clique Brasil. Se você está assistindo esse vídeo aí pelo YouTube, clica aí e deixa um comentário. Estamos falando hoje sobre coaching financeiro. Eu sou master coach, escritor, empresário e eu estou contando alguns detalhes da minha carreira, de como eu precisei usar a inteligência financeira para poder me destacar no mundo dos negócios. E o mundo dos negócios é muita ostentação. Eu vejo alguns, até master coach por aí, falando que você tem que comprar carrão, tem que mostrar para as pessoas prosperidade, que é para você poder ter dinheiro. Eu sou a favor, tá, das pessoas prosperar, de ter carrão, de ter tudo isso, mas desde que você tenha inteligência financeira, que você não precise sacrificar a saúde familiar, a saúde emocional. Às vezes a pessoa até tem um carrão, mas ela está sempre preocupada, está sempre com medo, né? Então, tem inteligência financeira. Como eu estava contando no primeiro bloco, que eu tive que usar a inteligência financeira em várias situações da minha vida. Então, várias situações da minha vida onde eu tive que tomar uma decisão, né? No caso lá de comprar a franquia, é uma fonte de renda. O carro, ele é um passivo. Então, eu deixei de comprar o carro, que ia tirar dinheiro do Robson, né? Tudo ia aumentar, IPVA maior, seguro, tudo, documentação, e a franquia me dá uma renda a mais. Então, se você tiver que decidir entre passivo e entre ativo, que é aquilo que vai te trazer uma renda, sempre, inteligência financeira, é sempre você optar pelo ativo. Mas por que as pessoas se endividam tanto, Robson? É o ego, é a necessidade de mostrar para as pessoas uma roupa nova, é a necessidade de mostrar para as pessoas um carro novo, um anel novo, um sapato novo. Para quê? Às vezes eu tenho clientes que falam: Robson, eu preciso trocar de carro. Eu pergunto: mas por que você tem que trocar de carro? Ah, porque está na hora. Mas por que está na hora? Será que você não está querendo gastar para poder alimentar o seu ego e alimentar o ego das pessoas que estão ao seu redor? Porque na hora que chega a fatura para pagar, quem tem que pagar é você, não é o amigo, tá? Eu sou a favor de você viajar, de você ter seu carro, de você ter coisas boas, de você ter dinheiro sobrando na sua conta. Inteligência financeira é você ter dinheiro na conta. Tem pessoas que, se acontecer, se acabar o gás agora, a pessoa não tem R$70 para comprar um gás. Isso é falta de inteligência financeira. A pessoa que tem inteligência financeira, ela se organiza, né? Então, só para recapitular, inteligência financeira é o quê? Ganhar mais dinheiro. Você já vive de algum jeito, não vive?
Então ganhe mais dinheiro, seja empreendedor. O empreendedorismo está em alta. Vai vender bala, vai fazer marketing multinível, vai vender produto, vai vender Avon, Jequiti, Lápidos, Rinodei, inventa alguma coisa para ganhar dinheiro. Tá? Tem pessoas que não querem, na verdade, fazer nada. Ganha mais dinheiro, aí você vai poupar, você não vai gastar, você vai cortar os gastos desnecessários e você vai começar a poupar. Né? Eu ensinei a conta da poupança, da prosperidade, para você ficar colocando dinheiro. E depois que você vai pegar uma certa quantia de dinheiro, você vai investir. Só que tem que ser investimento certo. Ah, Robson, eu investi em roupa. Comprei R$2.000 de roupa. Aí eu pergunto, mas você precisava mesmo de R$2.000 de roupa? Será que se você comprasse uma calça, uma camisa, um sapato e investisse o resto em coisas para você vender, para você ter ativos? Ah, Robson, eu não gosto de vendas. Vendas é a maior profissão do mundo, amigo. Tá vendo esse cenário novo aqui atrás? Esse cenário novo aqui? Alguém vendeu, alguém comprou. Tá vendo esse produto que eu tô na minha mão aqui? Alguém vendeu, alguém comprou. Tá vendo essa aliança? Alguém vendeu, alguém comprou. Sem vendas não existe nada na Terra. Essa câmera que está me filmando, alguém pagou, alguém comprou. A internet para esse programa estar no ar, alguém vendeu, alguém comprou. Esse aparelho que eu estou usando aqui hoje, né? Alguém vendeu, alguém comprou. Então tudo é vendas. Tudo é vendas. Você tem que aprender a gostar de vendas. Pode-se aprender inteligência financeira, Robson? Pode. Pode-se aprender vendas? Pode. Tudo pode aprender. Tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Tá? Então participe aí do nosso programa. A gente vai entrar num tema agora também muito interessante, que é um tema inteligência emocional. Vou pedir para o Amaury escrever aí embaixo. Inteligência emocional. Você precisa aprender inteligência financeira, eu já ensinei. Né? Você paga-se caro hoje para você aprender inteligência financeira. A gente tem um curso de inteligência financeira no nosso instituto. Tá? Você vai se tornar um coach financeiro. Você vai pagar na média de R$3.000 para aprender isso que eu estou te ensinando. É o básico. Tá? E agora nós vamos falar um pouquinho sobre inteligência emocional. Primeiro, né, o que é, Robson, inteligência emocional? Fazer essa pergunta para você que está em casa assistindo a gente. O que é inteligência emocional? Hã? É uma palavra bonita, né? Você percebeu que dois assuntos importantes que eu estou trazendo para vocês hoje? Inteligência financeira, 90% das pessoas no Brasil, 95% estão endividadas e estão inadimplentes. E mais ou menos entre 90% e 95% também das pessoas no Brasil estão com algum tipo de distúrbio emocional. Depressão, síndrome do pânico, distúrbios emocionais, melancolia, pessoas que estão tristes, pessoas que estão sempre para baixo. Então o que é, Robson, inteligência emocional? Como controlar o emocional? Né? Eu vejo hoje pais que não conseguem ter paciência com os filhos, marido e mulher que não consegue ter paciência um com o outro. E a inteligência emocional, ela vai fazer com que você também se dê bem na inteligência financeira. Por isso que um casa com o outro. A inteligência emocional casa com a inteligência financeira. A pessoa que ela não tem um controle emocional, ela gasta demais. Ela compra por impulso. Eu sou um ótimo vendedor. Eu sou o melhor vendedor dentro da minha profissão. Eu tenho uma franquia onde eu sou o meu maior cliente, eu vendo muito. Chegou perto de mim, eu estou oferecendo algum produto da minha empresa, eu estou oferecendo alguma coisa. Tá? Mas eu tenho também controle emocional e tenho inteligência financeira. Uma pessoa sem controle emocional, ela gasta muito. Por exemplo, eu saio para abordar uma pessoa nas vendas, eu já sei os gatilhos para fazer a pessoa comprar. A pessoa compra na hora da emoção. É falta de controle emocional, falta de inteligência financeira. Então eu uso os gatilhos, quando a pessoa vê, ela já comprou. Aconteceu um fato interessante uma vez. Eu vendi um perfume para um rapaz e ele comprou na emoção. Né? Eu vi que ele estava, eu encantei ele através do rapport, que eu já ensinei aqui no programa também. Procura aí um programa sobre sucesso, sucesso, sucesso que está aí no YouTube. E eu ainda dou dicas de negócios. E aí eu usei o rapport com ele, o rapaz ficou muito encantado com a forma que eu tratei ele, eu elogiei. E aí eu ativei a emoção dele, eu fiz ele desejar o produto. Falei para ele, imagina você com esse perfume e tudo mais. Ele se encantou, passou o cartão e comprou o produto e levou o produto. No outro dia, ele me ligou. Ô, Rob, sabe o que é?
É que eu não podia ter comprado esse perfume agora. Eu tô com 3 perfumes, Robson. Ou seja, ele comprou no impulso. As pessoas compram pela emoção. Eu vou ensinar algo agora muito importante para vocês sobre inteligência emocional. Quando a inteligência emocional, quando a emoção sobe, a inteligência emocional cai. Você fica burro. Presta atenção nisso aí, Amaury. Quando a emoção sobe, a inteligência cai. Pode ver, no romance, quando a pessoa fica muito encantada por uma mulher, o que ele faz? Faz besteira, ele fica burro. A mulher é a mesma coisa, ela fica muito apaixonadinha, o que acontece? Ela fica burra, faz um monte de besteira, não faz? Quando a emoção sobe, a burrice cai, a razão some, tá? E aí ele comprou na hora da emoção, ele falou assim, Robson, é o seguinte, o perfume tá fechado ainda. Tem como eu te devolver o produto e você me devolver o dinheiro? Eu falei, tem não, ó. O dinheiro já tá lá no PagSeguro, ó. Ele, Robson, o que eu faço? Abre o perfume, usa. Não, mas eu já tenho 3, Robson, eu não podia ter gastado esse dinheiro. Ele falou, ah, me desculpa, vende para alguém. Ou seja, ele comprou na emoção e as pessoas compram na hora da emoção. Pode ver, às vezes você vai ali numa... Você vai só dar uma olhada no carro, dependendo do vendedor, se ele tiver PNL, se ele souber ativar a sua emoção, quando você vê, você está passando a ficha. Se você tiver o nome limpo, aprova. Nossa, mas eu não queria comprar agora, mas agora já foi, ó. Foi aprovado. Aí o boleto chega em casa, você se arrepende. Quantas vezes você comprou coisas que você se arrependeu? Quantas vezes você gritou com alguém e falou besteira que você se arrependeu? Inteligência emocional. Dica de inteligência emocional, saber separar os problemas. Então, ou seja, nós temos aqui a TV. O Amaury, ele tem problemas na TV. Só que ele tem que separar o problema da TV e não levar o problema da TV, por exemplo, para a casa dele, para a Ângela, para a família dele, para os filhos, né? E às vezes as pessoas não têm inteligência emocional. Elas levam o problema do trabalho para casa. Aí chega em casa de mau humor, quer tratar a esposa mal. Eu estava fazendo uma sessão de coach para casais e eu identifiquei logo que o casal não tinha inteligência emocional. O marido é um cara muito gente boa, só que ele é policial. Ele é policial em Itapevi. E é o que a esposa reclamava dele? Que ele era muito bruto, que ele era muito severo, ele era muito ignorante, muito crítico. Porque ele não tinha inteligência emocional. Ele ficava o dia inteiro atendendo ocorrência na rua. Quando chegava em casa, ele quer tratar a família como se fosse os meliantes. Quer tratar a esposa como se fosse um meliante. A esposa não vai aceitar. Aí eu falei para ele, olha, vem cá. Você foi treinado para fazer cara feia, correto? Correto. Porém, eu tô aqui na sua casa faz uma hora com vocês. Cara, você não deu um sorriso. Você tá com a cara feia o tempo inteiro. Ele é mesmo, falei, dá um sorriso aí. Ele deu um sorriso meio... O cara desaprendeu a sorrir. Foi treinado para fazer cara feia. Falei, olha, eu vou te ensinar inteligência emocional. Chega em casa, coloca ali, ó, manda fazer uma plaquinha, e em casa é o lugar para mim sorrir. E ele fez mesmo, né? Ele fez uma plaquinha, a filha escreveu, aqui é o meu lar, tá, o lugar de sorriso. Por quê? Inteligência emocional, ele percebeu que ele chegava com a energia do trabalho em casa e ficava de mau humor. Aí o mau humor, ele gera mau humor. Para analisar, se você tiver de mau humor, tiver de cara feia, daqui a pouco tem um monte de gente perto de você de cara feia. Você começa a sorrir, ó o sorriso, as pessoas começam a sorrir do seu lado, ele transformou o lar dele. A esposa, por outro lado, ela também trabalha fora. E ela chegava em casa, trabalhava numa escola, ela chegava em casa a milhão. Falei para ela, você também não consegue se concentrar numa sessão de coach de uma hora que eu tô fazendo com vocês. Você já saiu para ver se a menina comeu a comida, você já saiu para ir no banheiro fazendo sei o quê. Falei, você está muito inquieta, está faltando inteligência emocional para você. Na escola você fica a milhão com os alunos, você quer ficar a milhão em casa com seus filhos também. Aí ela fica todo mundo com aquela cara de interrogação, né? Nossa, aquele sorriso amarelo. Então a partir de hoje você vai transformar o seu lar num paraíso. Eu falei para minha irmã essa semana que ela vive gritando com os filhos, com o marido, com todo mundo. E eu falei no último programa também. Quero mandar um abraço aí pro alemão locutor que vai estar fazendo o programa aqui, a estreia dele dia 14, a estreia dele? Dia 15 é a estreia dele aqui na TV Clique Brasil.
tá? E ele falou que achou interessante que eu falei que quando você fica de mau humor dentro de casa, fica xingando, falando palavrão, as palavras ficam impregnadas na parede. Como é que esse lar vai ser feliz? Você está criando o próprio inferno, né? E eu falei para minha irmã, ela é sério, sério, tenha paciência com seus filhos. Robson, mas é muita criança. Eu falei, eu entendo, mas se você não tiver paciência com seus filhos, quem vai ter? Então, inteligência emocional é você saber separar os problemas. Tem pessoas que a vida dela é uma bagunça só. Ela leva problema de casa para o serviço, problema do serviço para casa. Às vezes também você está com problema no seu casamento. Aí você chega no seu trabalho lá, você mistura as coisas. Tem que saber separar. Eu falo para meus amigos assim, inteligência emocional. Presta atenção no que eu vou te falar. Às vezes você está quebrado, sua vida está toda bagunçada, seu casamento está falido, e aí você acha que todo mundo está igual a você. Você enxerga o mundo pela sua ótica. Aí você vê um casal às vezes feliz, você fala, isso aí é fachada, são felizes nada. Por quê? Porque você não é feliz no seu casamento, você acha que todo mundo é infeliz no casamento também. E não é assim que funciona. Às vezes você está quebrado, você está sem dinheiro, não quer dizer que todo mundo está quebrado, né? Se as pessoas estivessem quebradas, não teria tanto trânsito em São Paulo. Eu venho sempre mais cedo aqui para a TV porque tem muito trânsito. Daqui uns dias eu vou ter que vir de helicóptero, né? A TV vai pagar um helicóptero para me pegar lá em Cajamar e trazer para cá. Porque muito trânsito, ou seja, as pessoas têm dinheiro para pôr gasolina. Vai no shopping para você ver se não está lotado. Vai no aeroporto para você ver se o estacionamento não está sempre lotado, pessoas viajando para lá e para cá. Então, inteligência emocional é você entender que você pode estar passando por uma fase difícil. Você está passando por uma fase difícil. Você não é fracassado. Acontece até no mundo dos negócios também. Eu sou empresário, já quebrei várias vezes. Dentro do multinível, minhas equipes já caiu muitas vezes. Hoje você está passando por um momento ruim de equipe. Você está passando por um momento ruim de franquia. Não quer dizer que isso vá ser para sempre. Isso é provisório. O importante é eu entender o que que eu estou fazendo para mudar. O que que eu estou fazendo para melhorar o meu casamento? Isso é inteligência emocional. É você fazer perguntas para você. Faça perguntas. O que que eu estou fazendo para melhorar isso? Robson, eu estou sempre irritado. Eu estou sempre irritada. Controlar as emoções. Por que que eu estou sempre irritada? Eu era muito acelerado, né? Eu chegava nos cantos, eu tenho que ir, estou atrasado, estou atrasado. Às vezes eu chegava em casa, mas por que que eu saí correndo? Eu poderia ter ficado um pouquinho mais com os amigos. Por que que eu saí correndo da casa da minha mãe? Eu poderia ter ficado um pouquinho mais com a minha veinha lá. Aí eu percebi, por que que eu estou agindo desse jeito? Hoje eu sou mais tranquilo. Eu vou na casa dos amigos, eu não já tenho que ir embora, eu tenho um monte de coisa para fazer, eu estou na correria. Não. Hoje eu decidi. Através da inteligência emocional, ó, dá uma maneirada, dá uma desacelerar. Você conhece pessoas que estão tá sempre acelerado, tá sempre a milhão? E é engraçado que as pessoas estão sempre conectadas, né? Estão sempre a milhão, mas estão sempre conectadas. Então, inteligência emocional. Inteligência emocional nada mais é que além de você controlar as emoções, você direcionar as emoções para algo correto, para algo certo, tá? Elogiar as pessoas que estão próximas de você. Eu já contei aqui no programa, eu vou contar de novo que nunca é demais, né? Às vezes a pessoa não vê dois programas. Eu mudei, eu entendi que eu era mal-humorado, eu entendi que eu não tinha inteligência emocional, eu entendi que eu era muito estressado. Sabe aquelas pessoas que tudo se irritava, dava resposta pronta para todo mundo. Eu queria mudar. E aí eu entendi que eu precisava da inteligência emocional, eu precisava entender por que que eu era desse jeito, por que que eu era mal-humorado, por que que eu tinha que estar sempre dando patada nas pessoas, por que que eu era arrogante. Eu falei, não, eu quero ser amado pelas pessoas, eu quero ser uma pessoa legal. E aí eu comecei a elogiar minha mãe, comecei a mandar mensagem, mamãe, te amo, mandar para meus irmãos, olha, vocês são muito importantes para mim. Eu até falo no meu livro, né? Mande uma mensagem para as pessoas, você é muito importante para mim. Não demorou muito, as pessoas vieram até na minha casa. Perguntando se preocupados, eles achavam que eu ia me matar e estava me despedindo deles. Então, inteligência emocional é você mudar, e as pessoas vendo em você uma mudança. Não é tudo você estoura, tudo você está sempre com raiva, né? O nosso psicólogo e terapeuta maior do Brasil, Augusto Cury, ele diz que as pessoas sofrem de uma síndrome chamado SPA.
síndrome do pensamento acelerado, onde as pessoas, isso, quem sofre com essa síndrome? Executivos, líderes religiosos, pais de família, diretores de TV, estão sempre com um monte de coisa na cabeça. Tem família, tem as coisas dos negócios, tem preocupação com um com o outro. Você imagina que o Amauri, que ele tem mais de 10 programas para poder tomar conta, tem toda a TV, que é tudo ele que faz, é muita coisa que tem na cabeça. Então, o que você precisa a partir da inteligência emocional? Acalmar. A gente vai fazer mais um intervalo. O programa hoje está tão bom que acaba rápido, né? Já encerramos aqui o segundo bloco. A gente vai voltar no terceiro bloco. Eu vou dar mais dicas de inteligência emocional, porque eu acho que é muito importante para o ser humano aprender a controlar as emoções. Então não sai daí, já eu volto, hein? TV Clique Brasil. Informação, música, variedades e entretenimento. Olá pessoal, sou Glória Frittoli, passando por aqui para te lembrar que vocês não podem perder o meu programa Espaço Livre, todos os sábados das 11 às 12 horas. Aguardo vocês! Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você vai ver esse vídeo. Eu sou Marcos Alemão, agora eu faço parte da programação da TV Clique Brasil, canal 12, via TV Net, com um programa musical. Então eu quero convidar você, artista, empresário, proprietário de casa de shows, você que trabalha com eventos, entre em contato através do nosso WhatsApp, que é o 011-966-434467. Lembre-se, quem não aparece, desaparece. Eu, Marcos Alemão, do rádio, agora para a TV. TV Clique Brasil. Programa Rancho do Jeca. Todo domingo, às 10 da manhã. Aqui na TV Clique Brasil. Que vida gostosa é a lida da roça na minha... Olá, sou Robson Gonçalves, apresentador do programa Você Merece Ser Livre, que vai ao ar ao vivo todas as sextas-feiras às 22 horas e reprise aos sábados às 20 horas. Um programa muito rico em informações, estudos sobre PNL, coaching, desenvolvimento humano e física quântica. Você não pode perder. Às vezes, vivemos nossa rotina no modo automático, por osmose e sem motivação. Fazemos mais do mesmo e sentimos um vazio, que algo está faltando. Pesquisas apontam que mais da metade da população mundial vive nessa situação. Quer sair dessa estatística? O coaching vai te ajudar, de uma forma simples e eficaz. O coaching é um processo que auxilia na busca pelo resultado almejado, seja no lado pessoal ou profissional. O foco principal é suprir o gap entre o que você é e o que deseja ser. Ao longo do processo de coaching, você vai entender mais sobre você e sua maneira atual de lidar com as situações, vislumbrar novas possibilidades de atuação, trabalhar suas competências para alcançar os resultados desejados. Trabalhamos corpo, mente, coração e espírito, com metas, prazos e exercícios. Através do coaching, você será capaz de tirar suas ideias da caixinha e colocá-las em prática. Mas lembre-se, nós apenas mostramos o caminho. É você quem faz acontecer. Venha bater um papo com a gente, tirar os projetos do papel e realizar seu sonho adormecido. The Sanjar. Sonhos não foram feitos para ficar no escuro. Olha nós de volta aí, programa Você Merece Ser Livre. Eu sou Robson Gonçalves, vamos dar continuidade aqui ao nosso tema inteligência emocional. Então, inteligência emocional, a primeira coisa que você precisa entender é que você, se o seu emocional não está legal, se você está sempre estressado, se você está sempre com depressão, angústia, é porque a primeira coisa que você está envolvido em coisas que você não ama. A pergunta que você tem que fazer, você trabalha com aquilo que você gosta? Né? Inteligência emocional, são pessoas mais blandas. É o tema do meu livro. Vou pedir para o Amauri abrir aqui o cenário. Tem aqui uma frase
à minha esquerda, para você que está na TV aí, pode ser que esteja na direita, você prefere ser feliz ou ter razão? Isso é inteligência emocional. Então, às vezes, você está querendo ter razão em tudo também, né? Será que você faz o que você ama? Eu hoje eu faço as coisas que eu gosto de fazer. Eu não faço nada obrigado. Faz mais de 15 anos que eu trabalho para mim. Eu já trabalhei em firma, já fui operário. E hoje eu faço aquelas coisas que eu gosto. Então eu gosto muito de fazer palestras. Eu gosto de fazer o programa. Eu gosto de trabalhar nos meus negócios. Eu gosto de vender produtos. Eu gosto de ir na casa das pessoas. Eu gosto de me relacionar com as pessoas. Então, faça coisas que você gosta. É uma dica de inteligência emocional muito legal. Então, às vezes você está muito estressado com filhos. Ame seus filhos. Será que você ama seus filhos? Você ama ser pai? Você ama ser mãe? Hoje eu fiz uma postagem, eu copiei uma postagem e compartilhei, onde dizia o seguinte, os filhos que você reclama é o sonho de um casal estéril. A casa que você reclama é o sonho de alguém que mora na rua. O seu trabalho é o sonho de quem está desempregado. Olha que interessante isso. A comida que você reclama é o sonho de quem não tem nem o que comer. Então, inteligência emocional nada mais é que você ter autorresponsabilidade. Entender que você pode mudar tudo. Tudo depende de você. E você ter esse controle emocional de gratidão. Então, eu começo a agradecer as coisas que eu tenho, né? Agradecer a esposa que você tem, agradecer as pessoas que você tem. Eu estava falando para o Amauri aqui no intervalo, que eu tenho um casal que são meus amigos até hoje, e eu atendi eles como casal, uma terapia de casais, e eu aconselhei eles a separarem. Falei, olha, vocês, a missão de vocês, o ciclo já encerrou faz tempo. Vocês não têm mais amor um por outro de casal, vocês podem desenvolver uma amizade, um amor fraternal, mas vocês não combinam mais junto. Por que vocês não separam? O que impede vocês de separar e serem amigos? Por que tem que brigar? Não, faz, seja honesto um com o outro. Se as pessoas fossem honestas, não precisaria de advogados. Né? Não precisa. Né? Divide tudo certinho, vê o que é justo para cada um e vão ser felizes. Viraram amigos, são meus amigos até hoje, cada um já tem seus companheiros, estão felizes. Às vezes você está num casamento falido, você não tem ternura, não tem carinho pela pessoa mais. Aí fica só brigando, tá? A próxima dica de inteligência emocional que eu vou dar para vocês é parar de criticar, parar de reclamar e parar de condenar as pessoas. Para analisar. Eu faço um exercício nas palestras. Você consegue ficar 24 horas sem reclamar? Sem condenar, sem julgar alguém? Você prefere ser feliz ou ter razão? Você merece ser livre. Lembra que eu falei da inteligência financeira, que é o ego que faz as pessoas gastar demais? É o ego que faz você também querer ter razão. Eu era assim, eu era muito crítico. Eu criticava tudo e todos. Nada estava bom para mim. E é um saco pessoas assim. Pessoas que nunca você consegue ganhar a discussão delas. Vocês conhecem pessoas assim? Conhece a maioria de pessoas assim? Que só ela tem razão, ela não deixa você falar. É impressionante. Eu atendo pessoas, às vezes tem pessoas que só ela fala. Fala, o que eu faço? Eu me adapto. Tá certo, você tem razão, parabéns. É isso aí. Eu alimento o ego da pessoa, não preciso bater de frente com ela, né? Parar de criticar, parar de reclamar e parar de condenar as pessoas. Tem pessoas que se Jesus Cristo voltasse aqui, ele condenava ele de novo. Colocava na cruz. Nem tem cruz mais, mas ia ter que fazer ele morrer na cruz. De novo. Porque as pessoas criticam e julgam. Criticam e julgam demais. Será que você, às vezes, não critica muito o outro, isso é falta de inteligência emocional. Quando eu tenho inteligência emocional, eu consigo compreender as pessoas, eu consigo ver o lado bom das pessoas, eu consigo transcender o defeito das pessoas. Pessoas, todo mundo tem problema. Pessoas, todo mundo tem problema. E você também é uma pessoa. Você também, as pessoas te toleram, né? A sua família também te tolera. Por que você não pode tolerar as pessoas? Então, quando a gente fala de inteligência emocional, às vezes a pessoa é muito crítica, porque na verdade ela quer se defender. Então, quando eu critico alguém, eu fico com uma falsa sensação de que eu sou melhor que ela. Para analisar, quando a gente critica alguém é que a gente quer ser melhor que ela. Né?
Quando eu tô com um casal, quando eu tô com um cliente, atendendo aquele cliente de coach, eu não vou criticar aquela pessoa, eu não sou melhor que ela. Eu tenho que ter uma visão de fora, fazer ela enxergar algo que ela não está enxergando. Essa semana eu atendi uma amiga e ela veio falar para mim assim: Robson, eu estou precisando de ajuda, Robson, me ajuda. Olha, eu não sei, eu estou querendo ir numa psicóloga, numa psiquiatra. Eu me perdi nos problemas, é problema com meu filho, é problema com o ex-marido, é problema financeiro, Robson, eu tenho tudo para ganhar dinheiro no meu negócio, mas eu não consigo ganhar dinheiro. Aí eu falei: primeiro, calma, eu vou te dar uma visão de fora. Você não precisa de nada disso. Pessoas doentes não procuram ajuda. Aí ela olhou: nossa, né? Nossa, Robson, como assim? Eu falei: amiga, as pessoas doentes, elas não buscam ajuda, você não está doente. Você quer melhorar a sua vida? Beleza, eu vou te dar uma opinião de fora, eu vou te ajudar. Tá, o que está acontecendo que você não consegue ganhar dinheiro no seu negócio? Esquece que você tem problema, tá? Você não tem. Ah, Robson, não sei, eu fico enrolando em casa, quando eu vou ver já é meio-dia. Falei: pois é, então você está se auto-sabotando. Então você não é doente, você é uma sabotadora. Chama-se procrastinar. O que é procrastinar? Sabe o que é procrastinar, Mauri? Procrastinar? Procrastinação, eu deixo para amanhã o que eu posso fazer hoje, é isso que está acontecendo com você. Será que você que está me ouvindo também, você também não está procrastinando? Você sabe o que tem que ser feito? Os líderes que trabalham comigo no marketing multinível, eu falo para eles, eu vou conversar com eles às vezes, eu pergunto para eles: o que você está fazendo para vender produto? O que você está fazendo para abordar pessoas? Quantos amigos você está fazendo por dia? Não estou. Falei: então, por isso que você não ganha dinheiro. Não é que o negócio não funciona, é que você não está fazendo. Você está procrastinando, está deixando para amanhã o que você pode fazer hoje. Aí eu falei para essa minha amiga: então você vai fazer o quê? O diário de bordo, que eu já ensinei aqui para vocês aqui, tá? Então, o diário de bordo, programar o dia seguinte. E que hora que você vai tomar café amanhã, que hora que você vai acordar, que hora que você vai dormir. E sai, cumpra a agenda. Nós vivemos num mundo hoje onde as pessoas não têm palavra. A sua mente, ela é muito poderosa. A sua mente, ela só te ajuda quando ela vê que você está cumprindo a sua palavra. Por exemplo, você que está assistindo, você deve ter falado que ia emagrecer esse ano. Emagreceu? Não. Você fala que vai trabalhar amanhã a tal hora. Acorda para ir? Não. Então, ou seja, sua mente sabe que quando você fala algo, você não tem palavra. Aí quando você fala assim: eu vou prosperar, a sua mente sabe que você está mentindo e não te ajuda. A mente mente pra gente. Freud já explicava isso, ó, lá atrás. Interessante, né? Então, ou seja, a primeira coisa, você está se auto-sabotando. Por quê? A sua mente mesmo faz com que você se distraia e não saia no horário que você falou. Ah, Robson, eu quero ganhar dinheiro. A sua mente faz de tudo para você não ganhar dinheiro. Olha que interessante isso. Eu já falei isso daqui. A sua mente, ela é muito poderosa. Eu não quero me atrasar, eu não quero me atrasar. O que que acontece, Amorim? Você está focado em se atrasar. Tá com medo, medo de ser assaltado, medo disso, medo daquilo. O que que acontece? Né? Então, inteligência emocional é você entender que você pode mudar. Eu vou contar uma historinha para vocês entenderem o que que é a mente, o que que é o controle mental. Na Índia tem bastante parábolas, né? E eu gosto muito de ler as histórias lá do hinduísmo, né, do Hare Krishna. Então tem uma história, a Índia é muito místico lá, né? Tem uma história que um viajante, ele foi fazer uma viagem e ele se perdeu entre esse mundo e o outro mundo. Ele foi parar lá no mundo da imagem verdadeira, lá no céu, o viajante. Ele se perdeu, tá? E aí ele parou embaixo de uma árvore dos desejos. Sabe o que é a árvore do desejo? É aquela árvore que você pensa nas coisas ou fala, acontece na hora. Aqui no nosso mundo, você pensa, demora um tempo para acontecer as coisas. Mas lá no mundo tridimensional, lá no mundo, no paraíso, lá no céu, é rápido. Ele se perdeu e foi parar embaixo dessa árvore. Ele estava tão cansado, ele foi tirar um cochilo debaixo da árvore. Só que ele não sabia que ele estava embaixo da árvore dos desejos. Aí ele acordou, ele estava com muita fome. E aí ele começou a pensar assim, Amauri. Ele começou a pensar assim: nossa, mas eu tô com uma fome. Que legal seria se eu tivesse, nossa, um franguinho frito aqui agora. Ia ser muito bom para mim. E ele pensou nisso. Como ele estava embaixo da árvore do desejo, apareceu um frango todo recheado, assadinho, do jeito que ele estava com tanta fome
que ele nem quis saber de onde veio o frango. Foi lá e comeu o frango, tal, tal. Matou a fome dele. Aí ele pensou: nossa, me deu uma sede agora. Como seria legal se tivesse um suco de uva geladinho pra mim aqui agora. Nossa, eu ia matar a minha sede. Daí daqui a pouco ele olha pro lado e tava lá. Um copo de suco de uva. Ele tava com tanta sede que ele nem quis saber da onde veio aquele copo de suco. Ele pegou o copo de suco e matou a sede dele. Ele, ai, que gostoso. Daqui a pouco ele deu um sobressalto. Opa, que isso? O que tá acontecendo? Eu pensei no frango, apareceu. Eu pensei no suco, apareceu o suco. Onde é que eu tô? Ele começou a ficar preocupado. Aí ele começou a pensar, será que tem alguns espíritos trevosos por aqui que estão querendo me causar medo? Nossa, será que tem espírito por aqui? Aí começou a aparecer o quê? Um monte de espírito na frente dele. Ele, meu Deus do céu, será que esses espíritos vão me matar? Será que esses espíritos vão me matar? O que que aconteceu, Mauri? A mente dele criou todo um cenário sem ele saber. Olha como a mente é poderosa. Eu não preciso nem te contar o final. Aqui também acontece isso. Hare Krishna, né, ele contava essa história. Eles contam essa parábola lá para ilustrar como que é a nossa mente. Aqui onde a gente está hoje, também se você pensa muito negativo, acontece. Não quero me atrasar, Você atrasa. Não quero ser assaltado? É assaltado. Eu não quero separar, eu não quero atrair pessoas ciumentas. Que tipo de mulher que o cara atrai? Eu não quero atrair homem cafajeste. Que tipo de homem que você atrai? A mente é muito poderosa. Se você tiver inteligência emocional, mesmo quando você estiver em um momento de crise, você fecha os olhos e agradece. Tem uma amiga minha que ela fala muito, né? E aí eu falei pra ela, vamos ficar em silêncio um pouco? Ela falou, Robson, mas a sessão de coach não é pra mim falar e você ouvir? Eu falei, não, isso é terapia. A sessão de coach, eu falo e você ouve. Eu faço pergunta, você responde e eu traço uma estratégia para você. A terapia é onde você só fala e eu ouço. Mas vamos fazer o seguinte, ó, falei para ela. O silêncio também é uma prece. Ela, o que você quer dizer com isso, Robson? Eu quis dizer que você precisa fazer um pouco de oração, parar de reclamar, parar de falar, parar de criticar. Isso é inteligência emocional. Então, como lá o nosso viajante que se perdeu, será que às vezes você não está viajando, está todo perdido na vida? Misturando problema financeiro com casa. O seu lar ele tem que ser bênção. Você pode estar com todos os problemas do mundo. Você chegar em casa, você ser acolhido pela sua família, não é bacana? Você não precisa levar problema, chegar de mau humor em casa. Às vezes eu estou com muito problema nos negócios. Nem tudo eu conto para minha esposa. Minha esposa, e aí, como é que foi seu dia? Eu falei, foi ótimo. Foi maravilhoso. Às vezes, esses dias eu dei uma viagem perdida. 300 quilômetros, fui visitar um líder longe, numa cidade vizinha muito longe. Não vou falar o nome que é antiético. Não deu em nada, só gastei dinheiro. Cheguei em casa, como é que foi? Foi ótimo, eu conheci uma cidade nova, tirei foto no ponto turístico da cidade, conheci pessoas, foi maravilhoso. Mas não foi? Para mim, eu transformei o ambiente. Inteligência emocional, gente. Rob, você está me ensinando a ser falso? Não, eu estou ensinando você a enganar a sua mente. Tem tudo para você chegar em casa reclamando. Não, você acredita? Fui lá, viajei, fui me dedicar pro cara. Chegou lá, não deu nada. Nem almoço o cara serviu. Tive que tomar Herbalife na rua. Que não sei o quê. Eu poderia chegar em casa reclamando. Mas eu cheguei em casa abençoando. Foi ótimo. No outro dia, fechei um negócio que compensou o prejuízo do dia anterior. Então, inteligência emocional é você parar de criticar, parar de reclamar. Parar de condenar as pessoas. Quero agradecer você que sempre acompanha a gente. Agradecer aqui a toda a produção da TV Clique Brasil. Agradecer aí a Mauri de Oliveira. Muito obrigado a todos os apresentadores da TV. E eu desejo para vocês muito sucesso, muita paz, muita alegria. Tá? Então, se você que está me assistindo entender pelo menos 10% do que eu falei sobre inteligência financeira e agora sobre inteligência emocional, você vai ser muito mais feliz. Porque a pessoa que ela tem inteligência financeira, ela não precisa ficar gastando à toa pro ego, não precisa. A pessoa que tem inteligência emocional, ela não precisa ficar batendo de frente com todo mundo, querendo ter razão em tudo. Faz sentido o que eu tô falando para vocês? Então, olha, acalma, fique em silêncio, respira, conta até 10, faça meditação. É um exercício de inteligência emocional que eu ensino no meu livro. Sabe, fecha os olhos, o infinito amor de Deus flui para o meu interior, flui, flui, flui. Sinta o amor de Deus entrando pelas suas narinas, preenchendo todo o seu corpo e limpando. Agradeça o ar que você está respirando, agradeça.
agradeça. A gratidão é o fermento da vida. Me segue lá nas redes sociais, tá? Robson Palestras, e também programa Você Merece Ser Livre no Instagram. E no YouTube também, Você Merece Ser Livre e TV Clique Brasil, tem todos os nossos vídeos lá. Namastê. O Deus que vive em mim, reverencia o Deus que vive em você. Isso é inteligência emocional. Muito obrigado, sucesso, sucesso, sucesso até sexta-feira que vem.